mês de trabalho da Coordenadoria de Multimeios junto com a Secretaria de Tecnologia da Informação e Comunicação para que o novo portal do STJ ficasse assim, muito mais acessível. A mudança dá atenção especial a usuários com algum tipo de deficiência. Agora eles dispõem de recursos específicos para melhorar a navegação na página. Desde o início do planejamento do novo site, o STJ adotou as recomendações de acessibilidade da W3C, entidade internacional que padroniza e homologa sites do mundo inteiro. Distribuir a informação melhor, porque antes a gente tinha um menu todo na vertical, extenso, então ele foi crescendo de uma forma indiscriminada. E hoje a gente conseguiu pegar todos esses itens e distribuir ele num painel horizontal que ficou mais fácil de acessar. As preocupações com a acessibilidade resultaram em uma página adaptada para os leitores de tela. Programas voltados principalmente para pessoas com limitações visuais. Os leitores capturam as informações em forma de texto e transformam em comandos de voz. Thaís, uma das responsáveis pelo desenvolvimento do portal, explica como funciona. O usuário ele vai abrir o programa de tela dele, nesse caso aqui é o DOSVox. É um programa de tela, de leitura de tela gratuito. E ele vai digitar o site, né, do STJ. www.stj.us.br/stes/stj. Contactando. A barra de ferramentas de acessibilidade permite ao usuário o controle do tamanho da fonte. Outra mudança foi a adoção do conceito de layout responsivo. Os sites são flexíveis e mudam a aparência de acordo com o tamanho da tela ou com os dispositivos em que são exibidos. Bom para ser usado em tablets ou celulares. A versão para celular, né, ela é mais reduzida. Aqui em cima a gente tem alguns ícones, a gente tem o mapa, se você clicar você vai direto para o navegador. O telefone, se clicar você liga para cá. E uma busca também, otimizada, que são os principais itens de um dispositivo móvel, né?